Que noite linda, que festa linda. Aliás, vocês aqui de cima estão muito bonitos. Sejam todos muito bem-vindos à celebração da Agroseres pelos seus 70 anos de existência. Uma noite muito especial e que desejamos que todos tenham uma experiência inesquecível. Gostaríamos de agradecer a presença de cada um de vocês. Então, vamos começar? Todos.